Aí apareceu o David. Foi buscar a bola o David lá no meio campo. Toca com o Negueba. Em velocidade, passa pelo marcador, joga para a área. Tentou devolver para o David. Ronaldinho Gaúcho emendou! Gol! Do Ronaldinho aos 21 minutos do segundo tempo, o Flamengo empata no Engenhão. Pegou bonito na bola o Gaúcho, dominou e tirou totalmente do alcance do goleiro Renan Ribeiro. Por outro ângulo, Ronaldinho Gaúcho deixa tudo igual, um para o Flamengo, um para o Atlético no Engenhão.